Pararara. Chuva! Agora a casa caiu! Agora a casa caiu! Agora a casa caiu! Agora a casa caiu! Tá 5-1! 5-1 para o Guimarães! A casa caiu aqui porque São Pedro não perdoa! São Pedro não perdoou! Vou tentar chegar ali no amigo ali de azul, vem ele! Protege aqui a gente. Pô, aqui tá complicado. A chuva tá pegando pesado aqui. Bola saiu. Opa, ô meu querido, desculpa te atrapalhar, irmão. Só segurança, só botar a câmera aqui. Ah, beleza. Desculpa aí, tá, irmão? Não, tá tranquilo. Você não vai com a câmera dança. Eu não vivo enverrujado, mas a câmera fica. Desculpa aí, tá, meu amigo? Pô, fica tranquilo. Não tá atrapalhando em nada. Gol! Pô, professor! Vai, Matheus, pega aqui. Isso. Domina, calma, Barrada, domina. Só vai, Barrada, Jocanhota. Olha aí, Theo, chuta na mão do goleiro. Ó, Barrada, toca o Barrada, toca o Barrada. Não desiste não, tá em pé, pô. Não desiste não. Não desiste não. Caraca, estou. Meu Deus. Volta, Pedro, volta. São Pedro hoje caprichou, hein. Não, Matheus, desiste não, Matheus. Ô, Matheus, não. Vamos lá, lá vai o rei da Áquia. Vai pra área, Pedro. O Guimarães vence. Um jogo tenso. Caramba, hoje São Pedro caprichou, hein? Ó, Matheus, desiste não! Ó o rei! Ó o rei! Gol! Rei Tucker! Rei Tucker fez o gol! Gol do rei! Bicho, não tem a mínima condição de continuar o jogo, cara. Não, Pedro, volta, o 11, marca o 11. Não tem a mínima condição de continuar com essa chuva. Virou São Paulo aqui. Pula aí, pula. Não, por aqui, Cris. Vai, Matheus. Vai, gente. Vamos ver o que vai acontecer. Tira o jogo. Tiro de meta. Manda aí, Matheus. Pega a bola, Matheus, vai. Tirou, pô, foi gol, botou gol. Bate direita, falta aí. Não tem condição de ter jogo assim. Bate, lá vai o rei. O rei fez o segundo gol. Mesmo na chuva, o rei deixou a marca dele. Rei Tucker. 5 para o Guimarães. 2 para o Chaves. Tá lá, Rei Tucker. Rei Tucker mandou é gol. Rei Tucker, gol do rei. Gol do rei! Rei Tucker! Vamos lá, gente! Terceiro gol! 5-3! Boa, Pedro! Vai, Pedro! Vixe, não! Vamos lutar, gente! Vamos lutar! Vamos na chuva, tá dando o jogo! Vamos lutar, gente! Guimarães vence! Vai, Matheus, sobe aí! Aí, faz aqui! Vai, Cacá! Cacá! Chaves! Chaves! 5-4! Vamos acreditar! Vamos lá, Chaves! Vamos lá,
Pedro, mesmo na chuva. Olha, tá a menos de 5 minutos pro final, uns 2 a 3 minutos agora. Estamos bem no finalzinho. É isso, Chaves! Pedro aqui, vem no goleiro! Guimarães 5, Chaves 4! Vamos, Chaves! Vamos, Chaves! Olha o perigo! Celso, na trave, sai! Vai, Matheus, agora, Matheus! Zagallo tá nervoso agora! Zagallo! É o Reinaldo. O Reinaldo que é o Zagallo. Tá gritando ali o Zagallo. Tá nervoso o Zagallo. Vamos, Matheus. Vamos, Chave. 5-4. Toca a bola, o teu. Vamos, Chave. Vamos, Matheus. Carlos de novo entrou. Ele não perdoa. Guimarães faz o sexto gol. 6-4. Kaká vai pela direita. Jogo difícil. Agora São Pedro deu uma trégua. Bora, Chave! Vai, Pedro! E o juiz encerra o jogo. Vitória do Guimarães. Guimarães vence por 6-4. Jogo difícil. Boa, Chave! Valeu, Chave! Jogo difícil, jogo boa, complicado. Boa. Valeu, Chave! Isso aí! Vamos encerrar aqui o show e agradecer pela audiência. Bom, grande jogo mesmo na chuva, finalzinho de jogo. São Pedro pegou pesado. São Pedro caprichou legal na chuva, mas encerramos aqui. Obrigado pela audiência. Boa noite. Bom fim de semana para todo mundo. Deus abençoe nossos corações e até a próxima.